aqui, ó. Conseguiu? Conseguiu? Não tá organizado, não. Senhores, vamos pra cima, hein? Vamos trabalhar todos. Lembrando que na quinta música tem o berimbau com a boca, na sexta música tem roda de bicicleta. Um minuto, pessoal. Tem só um minuto. Sim, é só pra você saber, então, qual vai desarcar a coisa vai falar na Mesa Brasil. Responde três perguntas e faz um convite. É a última música. É comentário. Você é muito minha filha.
Dá geral. 3, 2, aperção lá embaixo. Aperção. 2. Segura 1. 1 lá. Gente. Abre tudo, 2. 1 para a janela. 2, segura. Jesus.
ele violão 3. Porra, segura. Abre pra quem um. Porra, pode até dar um outro cara ali atrás. Dois, três,
nela, três nela, três nela, três nela, aquele paralelo. Segura. Deu. Topa um. Dois. Cruzou em três. Pode cruzar, pode cruzar. Um pouquinho mais aberto. Viagemzinha, entrando e saindo, vai, fechadão, entrando e saindo, vai. 1 e 3, tira ela 1, tira ela de 3, tensão vem 1, mesa, devagar, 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 infusão, isso, ai, 2, não, tô em fusão 2, isso, devagarinho, vem 2 abrindo, espera comandar, senão não vou pegar aqui. Tira ele 3, tira ele 3, 4, então. Vem. Pode passar dele, Cleide. Passa dele. Pode passar, faz uma panzinha mesmo dele passando. Vai, passou. Bonito, saiu, tá na 2. Uma mesma coisa com ela, tira ela. Vem. Entrando com ela, 2. 2 e 1, vamos lá. A mãozinha lá em cima, boa. 3. 2, show de bola. A próxima tem a roda da bicicleta, tá? 3, vai fechando nele, vai. Devagarinho, no talento. Beleza. Bonito. É o máximo, fecha mesmo, a closão bem na esquerda, bem na esquerdona dele. Quase saindo de quadro na esquerda. Poesia, show. Não tô ouvindo nada que ele tá falando, tudo bem. 2. Tá brabo, viu? Segura 1, fusãozinha. 2 e 1, 2 e 1, 2 e 1. Boa. Bem cantinho, 1, quase saindo. Vou com 1 e 3 fusão. Isso, 1 e 3 fusão. Quase saindo, 3. Joga ele mais pra esquerda. Joga ele mais pra esquerda. Isso. Tô brincando. Vem canto de quadro. Deixa o meio livre, gente. Deixa o meio livre. Nem que seja meio rosto dele só. Tá lindo. Tá uma viagem isso. Sai os dois. Sai os dois. Sai, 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 três. Lindo, gente. Lindo, lindo. Louco, mas lindo. Três violão. Só a mão esquerda, só a mão direita dele, fecha, crava. Segura. Bota ela na esquerda, na mão. E não há no reino mineral nenhum poder. Não sobe hoje não. Branco é que me ferra. Por isso que eu falei só a mão. Agora tem só a outra mão. Branco me ferra na fusão. Hoje dela no meio. Sedentas por ver o sol. Sedentas por ver o sol. Secas por ver o mar. Andar, glória, serra. Tupi, laíris, pálpebra, retina. Ai, se esse olho d'água filtra. Três vai nela, um vai no... na percussa. Tá fora, toca dois. Três vai nela, um na percussa. Segura um. Se puder vir abrindo, um é bom, vem. Sedentas por ver o sol, sedentas por ver o sol. Vamos lá.
Pode subir, sem medo. Dois no ar, show de bola. Cruz um em três. Pelos olhos, tá? Vamos explorar bem fechadão. Entrando com ele pela esquerda, três. Vai. Tirou, vem, entra. Devagarinho. Vai que vai. Agora, abre mais um.